Há 2000 anos, o Senhor Jesus prometeu aos seus seguidores: eis que venho sem demora. Eu era igual a todos que acreditam no Senhor Jesus. Em preparo à vinda do Senhor, eu espalhava a palavra dele e dava testemunho. Fui perseguido pelo governo do PCC e preso por 4 anos. Recordando minha transição de acreditar no Senhor, saudar a vinda dele e ser arrebatado perante Deus, a cada passo do caminho, foi Deus que me guiou. As graças que recebi de Deus foram muitas. Isso foi há 10 anos. Quando trabalhava como professor, comecei a pregar o Evangelho e prestar testemunho ao Senhor. Escola. Muito bem. Continuamos a lição amanhã. E vocês não se esqueçam de fazer o dever. Eu vou verificar, tudo bem? Tudo bem, Sr. Chen. Certo. Então a aula acabou. Até a próxima. Tchau. Tchau. Senhor Chen. Sim? Senhor Chen, depois de ouvir o evangelho que pregou, minha mãe e meu pai ficaram tocados. É mesmo? Uhum. Querem convidar o senhor para ir lá de novo. Claro. Senhor Chen, eu e os meus pais gostamos de ouvir o senhor falar da Bíblia. Nós queremos ir também. Ah, que bom. Graças a Deus. Diga a seus pais que eu vou no final de semana. Senhor Chen, o diretor quer falar com o senhor. Ah, tá. Então, até tchau. Mais, senhor Chen. Até mais. Tchau. Tchau, crianças. Pode entrar. Diretor Sam? Sente-se. Claro, obrigado. Diretor assistente Ho? Diretor Ma? Senhor Chen, queremos verificar uma coisa. Soube que acredita no Senhor Jesus e prega isso. Seria verdade? Sim, é verdade. Eu prego o Evangelho. Tem algum problema? Como isso é verdade, tem um problema, sim. Sabe que nosso país tem uma lei que proíbe que professores, funcionários e alunos acreditem em Jesus. Eu sei disso. Se sabe dessa lei nacional, crê em Jesus e prega a religião, isso é uma violação consciente. A escola está num alvoroço. Essa questão é muito séria. Como sabe, o Partido Comunista está no poder no país. E as escolas estão na linha de frente da educação para o partido. São zonas ateias. Se tivesse um cristão na escola, seria um escândalo. Os efeitos seriam enormes. Isso o partido e a nação não permitem. A sua crença viola a lei nacional. Então a escola deve lidar com seu problema. Agora, tem 2 caminhos à sua frente. Pode escolher acreditar no Senhor ou abandonar a sua crença e continuar trabalhando. A decisão é sua. Diretor, ter um cristão na escola seria algo escandaloso? Muita gente acredita em Deus. Todo governo e partido do mundo tem cristãos. Então, por que, afinal de contas, o nosso governo proibiria as escolas de terem cristãos? A Constituição estipula liberdade religiosa. Então, ser cristão é um direito. A minha crença é permitida. Aliás, além da minha crença não afetar o meu trabalho, também não viola as regras da escola. Diga por que o governo quer tirar o meu emprego e me fazer perder a minha fonte de renda. Isso não me priva do direito de sustento? Isso está de acordo com a Constituição?
Por favor, me explique isso. Senhor Shen, essa liberdade na Constituição é fachada. É só para que os estrangeiros vejam. O senhor achou que teria liberdade religiosa? O PCC é um partido ateu. Nas escolas comandadas pelo PCC, só pode-se discutir o ateísmo, o marxismo e as ideias de Mao Tse-Tung. Acreditar no senhor é proibido, ainda mais pregar sobre isso. O seu trabalho é o ganha-pão dado ao senhor pelo PCC. Então, o senhor ter esse trabalho, e ainda assim ser cristão, é morder a mão que o alimenta. Saiba que na China, acreditar no senhor é uma ofensa muitíssimo grave. Tome cuidado. Sua vida corre perigo. Sabemos que seu trabalho como professor sempre foi bom. Então vamos lhe dar uma outra chance. Procure pensar nisso. Se quiser continuar trabalhando, garanta que não irá mais adorar a Deus. Se escolher adorar a Deus, teremos que demiti-lo do emprego. É uma política nacional. Não temos opção. O senhor deve decidir. Se o governo nacional me demitisse do emprego devido à minha crença, isso seria muito desumano. Acreditar no senhor e ser cristão na China, isso é ilegal? Eu devo ser preso e encarcerado? Não há essa lei em nenhum outro lugar. O governo quer me demitir do meu emprego devido à minha crença no senhor. Isso não é uma privação do meu direito de sustento? O PCC fala sobre esse direito para estrangeiros, mas ele priva o próprio povo disso. Isso não é um exemplo de algo enganoso? Por que o Partido Comunista Chinês não permite que o povo creia no senhor e siga o caminho certo? Esse partido é muito maldoso, não é? Os humanos foram criados por Deus. Deveriam acreditar nele e adorar ele. É uma verdade inalterável. Quando o assunto é acreditar em Deus, eu me recuso a mudar. Mesmo que a escola me demita, eu vou acreditar em Deus. É isso que eu escolho, sem arrependimentos. Senhor Shen, ouça o meu conselho. Um homem sábio segue a correnteza. Aqui na China, o PCC cria a lei. O partido diz o que vale. Quem ousaria ir contra as normas do partido? Como diz o ditado, os fracos não podem lutar com os fortes. Por que tem que acreditar em Deus? Deus pode lhe dar comida e uma casa? E uma fonte de renda? Pense bem nisso. Se for demitido da escola, devido à sua crença em Deus, o emprego da sua esposa também ficará em risco. Então, como vão conseguir se sustentar? E no futuro? Sua filha não conseguirá entrar na universidade, nem fará concurso público. O senhor deve levar essas coisas em consideração. Não consegue ver as vantagens e desvantagens. Vivendo nesse mundo, as pessoas têm que se sustentar. O senhor não deve seguir um caminho sem saída. Levei todas as coisas em consideração. Mas eu acredito que o destino de alguém seja decidido pelas regras de Deus. O Senhor Jesus redimiu a humanidade. Só aceitando o Senhor Jesus que as pessoas terão seus pecados absolvidos e receberão a bênção de Deus e a vida eterna. Eu não posso trair Deus em nome da existência ou para encher a minha barriga, pois teria uma existência vergonhosa.
No futuro haverá mais desastres. E só os crentes em Deus receberão sua proteção e escaparão das calamidades. Quem não acredita em Deus e resiste a Ele será vítima da catástrofe e será destruído. Já chega. Parece que está determinado a acreditar em Deus e não aceitará conselhos. Tudo bem. Como prefere acreditar em Deus, nós vamos respeitá-lo. Está avisado formalmente. A partir de amanhã, não trabalha mais aqui. Deixa eu ajudar, mãe. Mãe, vamos jantar. Como eu posso ter apetite? Você perdeu sua fonte de renda devido à crença no Senhor. Como vai se sustentar agora? Não vê quantas pessoas vão me criticar pelas costas se descobrirem. Como posso ser forte o suficiente para isso? Meu filho, você é o pilar que sustenta a família. Todos os jovens e velhos contam com seu sustento. Você não pensa nas necessidades da família? Você quer me irritar até a morte? Eu nem sei o que falar para você. Mãe. Ting-ting. Vá pro seu quarto. Tudo bem. Xiangwang, nós acreditamos no senhor. Mas não pode acreditar em segredo. Tem que ser público. Você sabe que o governo se opõe muito à religião. A sua crença pública pode nos causar problemas. Isso é terrível. Além de perder a fonte de renda, imagina, você pode ser preso no futuro. Você não pensa no seu bem-estar, mas deveria pensar na sua família. Se o senhor voltasse e nos arrebatasse ao reino dos céus, esse sofrimento valeria a pena. Mas se ainda é cedo para a chegada dele, por quanto tempo temos que sofrer assim? A minha fé não é tão forte. Yang Mei. Meu filho. Yang Mei diz isso para o seu bem e pelo bem da família. Você preso seria o fim dessa família. E eu me preocupo com vocês. Com a minha idade, eu entendo um pouco sobre o PCC. Esse partido organiza campanhas para punir pessoas. Você acha que poucas pessoas foram punidas pelo PCC? Sei que crer em Deus não é ilegal. Mas o PCC não se importa com isso. Agora você não tem mais um emprego. E o emprego da Yang Mei estará em risco. Como vamos sobreviver agora? Mãe. Yang Mei. Eu entendo como se sentem. Eu fui demitido da escola e perdi a minha fonte de renda. E vocês estão sofrendo com isso. Eu sinto muito. Mas eu não tinha escolha.
O PCC ia insistir em me demitir. Tive que tomar uma decisão sensata. E eu pensei por muito tempo antes de tomar essa decisão. Vejam, todos os pregadores que trabalharam em nome do Senhor. O Senhor teve gentileza. Então eles não viveram muito bem? Por todos os anos em que acreditamos no Senhor, Ele nos tratou com muita gentileza. Acredito que a graça do Senhor seja o suficiente. Com o Senhor para nos guiar, não precisamos nos preocupar. O Senhor Jesus disse: bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois quando por minha causa vos injuriarem e vos perseguirem, e mentindo disserem todo o mal contra vós. Regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão nos céus, pois assim perseguiram os profetas que viveram antes de vós. Yang Mei, a maior esperança da nossa crença não está em sua volta e em nosso arrebatamento? As palavras do Senhor nos dizem que o caminho até o reino dos céus é de sofrimento, acompanhado de coerção, de tribulações, escárnio e difamação, assim como prisões e perseguição por um regime satânico. Para quem acredita no Senhor, se pensarmos somente em receber bênçãos e tivermos medo de sofrer, como vamos prestar testemunho? Quando o Senhor voltar, como seremos arrebatados ao reino dos céus? Como vocês viram, os desastres naturais estão sérios. Estamos mais perto da volta do Senhor. Se só pensarmos em ter uma vida boa, como pessoas mundanas, e não pudermos sofrer para seguir o Senhor, quando o momento chegar, seremos abandonados pelo Senhor, sem podermos nos arrepender. Mãe, Yang Mei, mesmo tendo perdido o meu trabalho, vou conseguir achar outro. O Senhor Jesus disse: observai as aves do céu. Não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura, não valeis vós muito mais do que as aves? Temos que confiar no Senhor, em sua orientação e misericórdia. Não há obstáculos impossíveis. Não se preocupem. Garoto, quando você coloca algo na cabeça, nem bus conseguem tirar. Eu não posso mais mandar. Eu não tenho mais controle. Acredite no que quiser acreditar. Você passará por momentos difíceis. Mãe, Xiangwang, eu entendo tudo o que você falou. Podemos suportar qualquer sofrimento. Mas e a nossa filha? E a sua mãe? Mesmo que as coisas fiquem difíceis, não podemos deixar essa dificuldade atingi-las. A nossa crença no Senhor vai causar mais perseguição no futuro, entende? Eu espero que o Senhor volte logo, para que essa dor e sofrimento acabem. Senhor Jesus, aqui na China, acreditar em Deus é um desafio.
Sem as tuas palavras para me guiar, eu não sei como seguiria o caminho à minha frente. Eu imploro que fortifique a minha fé e me dê força. Me dê paciência para seguir até o final. Senhor, eu espero que volte logo e nos salve desse mundo sombrio. Senhor. Tudo bem. Essa reunião deixa todos nervosos. Eu não imaginava que a perseguição do governo ficasse cada vez mais séria. Com Xi Jinping no poder, as políticas religiosas não amansaram. Ficaram mais rígidas. É mesmo. Cada vez mais cristãos são presos e perseguidos. Várias igrejas foram demolidas. Muitas cruzes foram tiradas das igrejas. Todas foram destruídas. Nossa, isso mesmo, Léo. Por que o PCC condena o Senhor Jesus e também as cruzes? Isso não está certo. Eu vejo claramente agora. Não importa quem tenha poder dentro do PCC. São os demônios que odeiam e resistem a Deus. São repugnantes. Se o PCC não sair do poder, a vida continuará sendo difícil para os cristãos. Pois é. Espero que o senhor volte logo. Para que não tenhamos que sofrer tanto. Sim. Pois é. Nos últimos anos, todos ansiamos pela volta do senhor. Quem quer ser perseguido pelo governo? Ninguém quer. Nós pensávamos que o senhor voltaria no ano 2000.
Mas já se passaram mais de 10 anos e ele ainda não voltou. O que pode ter acontecido? Eu tenho pensado muito sobre isso também. Há muita desolação entre os círculos religiosos. E muitas igrejas fecharam. O que vocês acham? Olhando para o céu e esperando todo dia. Podemos saudar a volta do Senhor ou não? Valem. O Senhor Jesus disse, pois todo o que pede, recebe. O que busca, encontra, e a quem bate, abrir-se-lhe-á. Não devíamos procurar ver onde tem novidade sobre a volta do Senhor? Procurar? Procurar onde? É uma ótima ideia. Nós devíamos procurar. Eu lembro que o Senhor Jesus disse, mas à meia-noite ouviu-se um grito. Eis o noivo. Saía ao seu encontro. Isso mostra que quando o Senhor voltar, haverá pessoas para testemunhar. Pois é. Se há alguém que prestou testemunho à volta do Senhor, nós temos que procurar. Olha, nos anos recentes, os membros da Igreja Relâmpago Oriental não têm prestado testemunho de que o Senhor Jesus já voltou? Eles prestaram testemunho de que o Senhor voltou e expressou a verdade, fazendo o trabalho do julgamento dos últimos dias. Está de acordo com o que está escrito na Bíblia, porque a ocasião de começar o juízo pela casa de Deus é chegada. Acham possível que a Relâmpago Oriental seja a manifestação e trabalho do Senhor? Então, isso é verdade? Pode ser possível? A Relâmpago Oriental é a manifestação do Senhor? Isso é impossível. Em Mateus capítulo 24, versículo 29 e 30 está escrito. Logo em seguida, a tribulação daqueles dias, o sol escurecerá. A lua não dará sua claridade. As estrelas cairão do firmamento e os poderes dos céus serão abalados. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem. Todos os povos da terra se lamentarão. E verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e muita glória. Amém. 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 Está claro na Bíblia que o Senhor vai voltar sobre as nuvens. E que grandes eventos vão acontecer no dia da sua volta. Nesse momento, o sol vai escurecer, a lua não vai brilhar e as potências do céu e da terra se abalarão. Amém. Amém. Por acaso, esses sinais já apareceram? Não, ainda não. Já vimos o Senhor descer sobre uma nuvem? É verdade, ainda não. Realmente não. Não mesmo. Então, não vimos essas coisas. Então, como podemos dizer que o Senhor já voltou? O Senhor é fiel e a sua palavra é verdadeira. Amém. Vamos esperar o Senhor descer sobre uma nuvem e nos arrebatar para o reino dos céus. Não tem nenhum engano nisso. A Relâmpago do Oriente prestou testemunho à volta do Senhor Jesus. Mas o testemunho de sua volta é de Cristo encarnado como Filho do Homem para fazer o trabalho do julgamento nos últimos dias. Não é igual à profecia do Senhor descendo sobre uma nuvem. Mas a aparição da Relâmpago Oriental abalou toda a comunidade religiosa com grande efeito. Sua influência chegou à escala global. Sim. Em rebanhos das seitas e denominações na China, há ovelhas que acreditam no Relâmpago Oriental. Sim, é verdade. Eu pensei sobre isso. A Relâmpago Oriental é a manifestação e a obra de Deus ou não? Se for manifestação e obra de Deus, então qual profecia do Senhor ela cumpre? Como ela se difere do que foi profetizado na Bíblia sobre o Senhor descendo numa nuvem? Eu sinto que tem um mistério aqui que não é fácil de compreender. Com certeza. Pois é. Nós precisamos ter comunhão nisso hoje. Nos últimos anos, a Relâmpago Oriental cresceu muito rápido. E isso não é tão simples. A Relâmpago Oriental cresceu muito rápido e teve um grande impacto. Mas a maioria dos pastores e presbíteros do mundo religioso dizem que a Relâmpago Oriental é culpada de heresia. O governo do PCC também reprimiu e condenou a Relâmpago Oriental. Isso mostra que ela não pode ser a verdade, não acham? Se fosse, como pastores e presbíteros do mundo religioso a condenariam e resistiriam? Eles entendem bem da Bíblia. É mesmo. Ao meu ver, devemos seguir a tendência dos círculos religiosos e esperar o Senhor descer sobre uma nuvem. Assim não dá para errar. Sai da frente! Parado! Parado! Não façam isso! Agora! Agora! Agora!
fazendo? Pro chão! O que estão fazendo? Não tente nenhuma gracinha! Nada que dá um olho esperto! Vasculha! Vasculha tudo! Por que prendem os crentes em Deus? Para de falar besteira! Não façam isso, não façam isso! Quer morrer? Ei, nós somos bandidos! Fica quieto! Por favor! Tem mandados de busca ou prisão? Por favor, parem! Parem com isso! Como é que é? Quer mandados de busca ou prisão? Quer morrer? Não, não! Presta atenção. Esse meu uniforme é um mandado de busca. Mas o que é isso? Por favor. E esse aqui é meu mandado de prisão. Algema ele. Não cometemos nenhum crime. Tem gracinha aí. Meu bando de crente. Por favor. Foram avisados tantas vezes. Crer em Deus é proibido. Assim como organizar encontros em segredo. São teimosos e se negam a mudar. Dessa vez, estou determinado a prender vocês. Senhores. Levem eles. Por favor, não. Vai, vai. Não. Vai logo. Vai. Você viu isso? Eu fiquei impressionado. Olha só. Olá, senhor. Entra. Agora eu quero que escutem. Essa é mais uma pessoa de Deus. É um cristão. Fiquem de olho nele. Não deixem ele rezar. E não deixem ele falar sobre Deus. Se ele fizer isso, denunciem. Me escutaram? Sim! Sim. Fica de olho nele. Claro, com certeza. Pode deixar, senhor. Você fica ali. Vamos, o Laudial vai se divertir. Tá bom. Para de brincadeira e vai logo. Você tá cego, é? Olha só que figura. Qual é o seu nome? Quanto tempo você pegou? Ei! Aí, idiota, tá surdo? O chefe tá falando com você. Esse aí não sabe de nada. Shen Shangguang. Sentenciado há 4 anos. Aí, chefe, olha só. Tudo o que ele fez foi acreditar no senhor, nada mais. Por que ele pegou 4 anos? Cara, eu não consigo entender. Ele se deu bem. Devia ficar feliz. O Zal pegou 7 anos por crer no Deus Todo-Poderoso. Não é mesmo, Zal? Eu não concordo com o que aconteceu. Mais rápido! Você aí na frente! Vai mais rápido! Mais rápido! Vocês chamam isso de trabalho? Parem de me enrolar! Tá olhando o quê? Tô de olho em você, hein? Vamos.
Entrem! Sem gracinha. Anda logo. Vão. Droga! Como se atrevem? Falando de religião até aqui? Onde você pensa que está? Está brincando com a morte? Dá uma surra neles! O Xiang Guang está vindo. Pode ir. Mãe. Filho. Xiang Guang. Yang Mei. Falem pelo telefone. Por favor, vamos sentar. Por favor. Yang Mei. Mãe. Deus Todo-Poderoso diz: não perca a coragem. Não seja fraco. Eu revelarei a você. A estrada para o reino não é tão fácil, nada é tão simples. Vocês querem que as bênçãos venham facilmente, não é? Hoje, todos terão que enfrentar provas amargas. Caso contrário, seu coração amoroso por mim não se tornará mais forte. E vocês não terão por mim um amor verdadeiro. Mesmo que sejam pequenas tribulações, todos deverão passar por elas. Há apenas algumas diferenças entre essas circunstâncias. Aqueles que compartilham do meu amargor certamente desfrutarão da minha doçura. Essa é a minha promessa, e essas são as minhas bênçãos para vocês. Assim, durante esses últimos dias, vocês devem dar testemunhos de Deus. Não importa quão grande seja o sofrimento de vocês, devem continuar até o fim. E mesmo em seus últimos suspiros, ainda assim, vocês devem ser fiéis a Deus e ficar à sua disposição. Isso é realmente amar a Deus, e apenas isso é o testemunho forte e retumbante. Amém.
As palavras de Deus Todo-Poderoso são tão úteis e tão incríveis. Depois de lê-las, eu me sinto confortado. Elas me enchem de fé e força. As palavras de Deus Todo-Poderoso são a verdade. Isso, bom, gente. Aqui está. Isso. A graxa também. Não, coloca ali. Essa solta aqui. Aí. Aqui? Isso, devagar. Isso, puxa para lá. Cuidado aí. Aperta, aperta, cuidado para não pescar. Bem apertado. Deus Todo-Poderoso diz: há milhares de anos, o homem tem desejado poder testemunhar a chegada do Salvador. O homem tem desejado contemplar Jesus, o Salvador, sobre uma nuvem branca descendo pessoalmente entre aqueles que anelam e anseiam por ele há milhares de anos. O homem tem desejado que o Salvador retorne e seja reunido ao povo. Isto é, que Jesus, o Salvador, volte para o povo de quem ele tem estado separado por milhares de anos. Desde que Jesus partiu, os discípulos que o seguiram e todos os santos que foram salvos graças a seu nome têm ansiado e aguardado desesperadamente por ele. Todos aqueles que foram salvos pela graça de Jesus Cristo durante a Era da Graça tem ansiado por esse alegre dia durante os últimos dias em que Jesus, o Salvador, chegue em uma nuvem branca e apareça entre os homens. Evidentemente, esse também é o desejo coletivo de todos aqueles que aceitam o nome de Jesus, o Salvador, hoje. Em todo o universo, todos aqueles que conhecem a salvação de Jesus, o Salvador, têm desesperadamente ansiado pela súbita chegada de Jesus Cristo para que se cumpram as palavras dele quando estava na terra. Eu virei assim como parti. As palavras de Deus Todo-Poderoso atingiram bem no fundo no meu coração. Em todos esses anos de crença no Senhor, eu sempre esperei por sua chegada dessa forma. O homem crê que após a crucificação e a ressurreição, Jesus voltou aos céus sobre uma nuvem branca e tomou o seu lugar à direita do Altíssimo. Semelhantemente, o homem imagina que Jesus irá descer novamente sobre uma nuvem branca. Esta nuvem se refere à nuvem sobre a qual Jesus voltou para os céus, em meio àqueles que têm desesperadamente ansiado por ele há milhares de anos. E que ele terá a imagem e as roupas dos judeus. Depois de aparecer aos homens, ele lhes concederá alimentos, fará com que a água viva jorre do interior deles, e habitará entre eles, cheio de graça e amor, vivo e real, e assim por diante. Mas Jesus, o Salvador, não o fez. Ele fez o oposto do que o homem imaginou. Ele não chegou entre aqueles que haviam ansiado por sua volta. E não apareceu sobre a nuvem branca a todos os homens. Ele já chegou. Mas o homem não o conhece e permanece ignorante de sua chegada.
O homem está apenas aguardando, sem propósito, que ele venha. As palavras de Deus Todo-Poderoso revelaram como eu anseio pela chegada do Senhor. Suas palavras são a verdade. Elas são a expressão do Espírito Santo. Será que Deus Todo-Poderoso é o Senhor Jesus de volta? Não pode ser verdade. Se o Senhor tivesse voltado, teria feito isso com muita glória enquanto descia sobre uma nuvem branca. Além disso, as potências do céu e da terra teriam se abalado e o sol e a lua teriam parado de brilhar. Até agora tais coisas não se manifestaram. Então, como podem dizer que o Senhor já voltou? O que isso significa? Tudo bem, pode colocar a estaca. Irmão Sal. Sim. A pergunta que você faz é algo que confundiu a todos no mundo religioso. Eu costumava pensar assim também. Alguém prestou testemunho da obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias e só então eu descobri que, esperando saudar a volta do Senhor, todos nós cometemos o mesmo erro. Que erro. Só estamos esperando a volta do Senhor com base nas profecias de sua descida sobre uma nuvem. Mas ignoramos outras profecias sobre a volta do Senhor. Isso é um erro grave. Muitas partes da Bíblia contêm profecias sobre a volta do Senhor. Você deve saber. Como as profecias do Senhor. Eis que venho, como vem o ladrão. Mas à meia-noite ouviu-se um grito. Eis o noivo. Saí ao seu encontro. Também tem o Apocalipse 3, versículo 20. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Certo. E o capítulo 17 de Lucas. Porque assim como o relâmpago fuzilando brilha de uma a outra extremidade do céu, assim será no seu dia o Filho do Homem. Mas importa que primeiro ele padeça muitas coisas e seja rejeitado por esta geração. Essas profecias mencionam que o Senhor voltará como vem o ladrão. A vinda do Filho do Homem e como ele fala com as pessoas ao baterem suas portas e assim por diante. Isso não mostra que quanto à volta do Senhor, além de sua descida pública sobre uma nuvem, ele também voltará de formas secretas? Uma volta secreta? Uhum. Se acreditarmos que o Senhor só voltará sobre uma nuvem, como as profecias da volta dele em segredo seriam cumpridas? Pense nisso. Quando o Senhor descer sobre uma nuvem, terá vários presságios. O sol e a lua pararão de brilhar. As estrelas cairão do céu e as potências do céu e da terra se abalarão. Isso certamente será uma cena abaladora. E todos verão e ficarão sabendo disso. Então, como a profecia de que o Senhor voltará como vem o ladrão e baterá na sua porta serão cumpridas. Quando o Senhor descer sobre uma nuvem, todos verão. Alguém precisará testemunhar. Eis o noivo. Saí ao seu encontro. O Senhor também disse, mas importa que primeiro ele padeça muitas coisas e seja rejeitado por esta geração. Como essa profecia será cumprida? Além disso, tem várias outras profecias na Bíblia. Ei, você! Vem aqui! Pega o bastão. Rápido! Vem logo!
Também tem várias profecias na Bíblia de que, quando o Senhor voltar nos últimos dias, ele completará a obra. Por exemplo, a obra de julgamento vai começar com a casa de Deus. Ele abrirá o pergaminho e romperá os 7 selos. E também vai ter a colheita e a seleção. A obra de separar as pessoas pelo tipo. As ovelhas dos bodes, o joio do trigo. Os bons servos dos maus. Se o Senhor chegar em grande glória, descendo sobre uma nuvem branca, e todos virem, isso seria o corpo espiritual do Senhor Jesus ressuscitado, aparecendo para toda a humanidade. E todos não cairiam ao chão, o obedeceriam e o seguiriam. Quem resistiria a ele? Como as ovelhas e os bodes e os bons servos e os maus seriam diferenciados? Como o trabalho de colheita e separação seria feito? Acontece que eu nunca pensei em nada disso. É. Tem muitas profecias na Bíblia sobre a volta do Senhor nos últimos dias. Se ignorarmos as outras profecias e decidirmos a forma como o Senhor voltará com base em uma ou duas partes da Bíblia que falam dele descendo sobre uma nuvem branca, isso não seria um pouco arbitrário? Assim, nós perderíamos a chance de saudar sua volta e seríamos rejeitados por ele. Ei, você! Ei, você! Carrega a madeira, anda! Anda logo! A comunhão com o irmão Sal hoje foi muito iluminadora. Parece que eu encarei a volta do Senhor de forma muito simples. Tem muitas profecias sobre a volta dele na Bíblia, mas eu nunca pensei sobre elas. Eu delimitei a forma como ele voltaria. É minha culpa por não buscar a verdade nas palavras do Senhor. Eu ouvi cegamente aos pastores e presbíteros e me apeguei às profecias sobre o Senhor descer numa nuvem. Sou um tolo. Tudo bem. Pode ir. Vai. Eu era igual a você. Defini a volta do Senhor como ele descendo numa nuvem. O que eu compartilho na comunhão é o que eu entendi desde que aceitei a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias. A Bíblia profetizou que o Senhor voltaria como vem um ladrão. E à meia-noite ouviu-se um grito. Eis o noivo. Saía ao seu encontro. Mas importa que primeiro ele padeça muitas coisas e seja rejeitado por esta geração. A aparição e a obra de Deus Todo-Poderoso cumpriram essas profecias. De fora, ele parece ser igual a uma pessoa normal. E ele fala em meio à humanidade normal. Quem imaginaria que ele é a aparência e o trabalho do Senhor? É, quem imaginaria? É, isso cumpre a profecia da volta do Senhor como vem o ladrão. Ah, graças a Deus. É. Porquanto, se não vigiares, virei como o ladrão. Essa profecia se refere à aparição e à obra de Deus Todo-Poderoso se espalhando a cada seita como um ladrão. Ninguém poderia imaginar isso. Seus pregadores prestam testemunho às suas palavras a todos que esperam a aparição de Deus e comungam as palavras de Deus Todo-Poderoso. Isso é o Senhor batendo a porta. Graças a Deus. Essa é a verdade. Desde a aparição e a obra de Deus Todo-Poderoso, ele foi sujeitado às caçadas brutais e perseguições do governo chinês. Sofreu uma grande resistência, condenação e rejeição do mundo religioso. Houve muitos espíritos do mal e demônios que atacaram abertamente, condenaram e blasfemaram Deus Todo-Poderoso na internet. Isso cumpre essa profecia dita pelo Senhor. Mas importa que primeiro ele padeça muitas coisas e seja rejeitado por esta geração. Ai.
Se o senhor tivesse descido sobre uma nuvem, como as pessoas imaginam, então os joios, as cabras, os maus servos e os anticristos certamente cairiam em adoração para aceitar Deus Todo-Poderoso. E como eles seriam expostos? Até mesmo os demônios do PCC e os descrentes aceitariam Deus Todo-Poderoso. Isso não seria um grande caos? Como seria feita a obra de Deus nos últimos dias? Então, só se Deus encarnar como filho do homem e fizer a obra, é que essas profecias do Senhor Jesus, incluindo a profecia da obra do Senhor depois de sua volta nos últimos dias, serão completadas, cumpridas. Graças a Deus. As profecias do Senhor voltarem em segredo já foram cumpridas. Eu não sabia. Esperava o Senhor descer numa nuvem e me levar para o reino dos meus sonhos. Eu não sabia que o Senhor me abandonou. Sou muito idiota. Aparentemente, antes das profecias serem cumpridas, qualquer explicação é inútil. Ninguém pode entender as profecias. Sem aceitar a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias... Cuidado. Sem aceitar a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias, nós não entenderíamos as profecias. Deus Todo-Poderoso veio e expressou todas as verdades para purificar e salvar a humanidade. E faz a obra de julgamento dos últimos dias. Suas ovelhas escutam sua voz. As virgens sábias de toda seita e denominação escutam as palavras que Deus Todo-Poderoso falou e sabem que são verdade, que são a voz de Deus e se viram em direção a Deus Todo-Poderoso. Esse é o arrebatamento. Elas foram arrebatadas na frente do trono de Deus e passaram por julgamento e punição perante Cristo. São as primeiras a serem purificadas, transformadas em vencedoras por Deus e se tornarão os primeiros frutos. Isso cumpre a profecia de Apocalipse. São estes os que não se macularam com mulheres, porque são castos. São eles os seguidores do Cordeiro, por onde quer que vá. São os que foram redimidos dentre os homens, primícias para Deus e para o Cordeiro. E não se achou mentira na sua boca, não tem mácula. Amém. Após Deus descer em segredo e criar esse grupo de vencedores, seu grande trabalho estará completo. Após isso, ele irá descer sobre uma nuvem e aparecer para todas as pessoas e nações. E aí... que os grandes eventos da volta do Senhor que você fala irão acontecer. Isso cumpre a profecia em Apocalipse 1, versículo 7. Eis que vem como as nuvens. E todo olho verá até quantos o traspassaram. E todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Amém. Essa será a cena do Senhor descendo abertamente sobre uma nuvem e todos os olhos o verão. Até mesmo os que resistiram e condenaram Deus Todo-Poderoso conseguirão vê-lo descer sobre uma nuvem. Por isso, todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Você não vê que Deus faz as coisas em fases como um plano? Certo. Sim. As profecias da volta do Senhor foram quase todas cumpridas. A única que falta é a profecia de que ele descerá abertamente sobre uma nuvem após o desastre. Agora você entende, não é? Graças a Deus, eu entendo. Graças a Deus. É, meu amigo, se não fosse pela orientação de Deus... Deus Todo-Poderoso diz: muitas pessoas podem não se importar com o que digo, mas ainda quero contar a todo assim chamado santo que segue a Jesus, que quando virem Jesus descer dos céus sobre uma nuvem branca com seus próprios olhos, isto será a aparição pública do sol da justiça. Talvez esses sejam tempos de grande empolgação para você, mas você deve saber que o tempo em que você testemunhar Jesus descendo dos céus
É também o tempo em que você descerá ao inferno para ser punido. Será o anúncio do fim do plano de gestão de Deus. E será quando Deus recompensará os bons e punirá os perversos. Pois o juízo de Deus terá terminado antes que o homem veja sinais, quando houver apenas a expressão da verdade. Aqueles que aceitarem a verdade e não buscarem sinais, e que tenham então sido purificados, terão regressado diante do trono de Deus e entrado no acolhimento do Criador. Somente aqueles que persistirem crendo que o Jesus que não vem sobre uma nuvem branca é um falso Cristo, serão sujeitos ao castigo eterno. Pois eles somente creem no Jesus que mostra sinais, mas não reconhecem o Jesus que proclama o rigoroso juízo e abre o verdadeiro caminho da vida. Assim somente pode ser que Jesus lide com eles quando ele voltar abertamente sobre uma nuvem branca. Eles são obstinados demais, confiantes demais em si mesmos, arrogantes demais. Como tais degenerados poderiam ser recompensados por Jesus? A volta de Jesus é uma grande salvação para aqueles que são capazes de aceitar a verdade. Mas para aqueles que são incapazes de aceitar a verdade, é um sinal de condenação. Vocês devem escolher seu próprio caminho. E não devem blasfemar contra o Espírito Santo, nem rejeitar a verdade. Vocês não devem ser ignorantes e arrogantes. Mas alguém que obedece à direção do Espírito Santo e almeja e busca a verdade. Somente assim, vocês serão beneficiados. Por anos crendo no Senhor, eu sempre segui as tendências do mundo religioso. Eu vivi dentro das minhas próprias noções e imaginação, esperando o Senhor descer sobre uma nuvem e me arrebatar para o reino dele. Eu nunca imaginei que o Senhor já tinha voltado e expressado suas verdades, fazendo a obra de julgamento nos últimos dias. Eu nunca busquei ou examinei isso. Então acabei torcendo por sua volta. Mas, na verdade, negando ao Senhor, o rejeitando. Na verdade, sou cego e não conheço Deus. Se não fosse pela misericórdia do Senhor e seus arranjos maravilhosos que me permitiram ouvir sua voz, eu teria perdido a chance da volta do Senhor para me arrebatar. Eu agradeço a Deus. Agora eu aceito Deus Todo-Poderoso e oro a Ele. Eu vou ler a palavra manifesta em carne que Deus Todo-Poderoso expressa quando sair da prisão. Vou fazer de tudo para prestar testemunho para Deus Todo-Poderoso e levar meus irmãos e irmãs a aceitar a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias. Prepara mais dois para mim. Eu quero dois ovos. Aqui está, senhor. Tá bom. Tudo mesmo. Até lá. Obrigada. Eu gosto muito daqui. Oi, tudo bem? Quero quatro bolas. Sim, claro. Com que recheio? Deixa eu ver. Pessoas da Igreja de Deus Todo-Poderoso vão se juntar a nós hoje. Fique alerta. Nos avise qualquer coisa, por favor. Tá. Tem irmãos e irmãs de guarda em todas as interseções. Não se preocupa com a reunião. Aqui está o seu Baose. Aqui está. Obrigado. Obrigado. Temos uma oportunidade muito rara hoje. Sim, graças a Deus. As palavras são muitas. Vai ser incrível, eu fico muito feliz. Olha, vai começar. A aparição de Deus trouxe uma nova era.
O plano de gestão de Deus de 6.000 anos se aproxima do fim. E a porta do reino se abriu para todos que buscam a aparição de Deus. Caros irmãos e irmãs, o que vocês estão esperando? O que vocês procuram? Aguardam a aparição de Deus? Procuram as pegadas de Deus? Como é desejada a aparição de Deus? E como é difícil encontrar as pegadas de Deus? Nos tempos atuais, em um mundo como este, o que devemos fazer para testemunhar o dia da aparição de Deus? O que devemos fazer para seguir as pegadas de Deus? Tais perguntas estão diante de todos que aguardam a aparição de Deus. Todos vocês já refletiram sobre essas perguntas mais de uma vez, mas qual foi o resultado? Onde Deus aparece? Onde estão as pegadas de Deus? Vocês já obtiveram as respostas? Muitos responderiam da seguinte maneira: Deus aparece entre aqueles que o seguem, e suas pegadas estão entre nós. É simples assim. Qualquer um pode oferecer uma resposta pronta, mas vocês realmente compreendem o que é a aparição de Deus e o que são as suas pegadas? A aparição de Deus diz respeito à sua chegada pessoal à Terra para realizar sua obra, com sua própria identidade e seu caráter, e por seu método inerente, ele desce entre os homens para conduzir a obra de iniciar uma era e terminar uma outra era. Esse tipo de aparição não é uma forma de cerimônia, não é um sinal, uma imagem, um milagre, nem uma visão grandiosa, muito menos algum tipo de processo religioso. É um fato real e genuíno que pode ser tocado e contemplado. Esse tipo de aparição não é para seguir um processo ou realizar uma tarefa de curto prazo. Antes, é uma etapa da obra em seu plano de gerenciamento. A aparição de Deus é sempre significativa e está sempre relacionada a seu plano de gerenciamento. Essa aparição é completamente diferente da aparição de orientação, liderança e esclarecimento de Deus para com o homem. Deus realiza uma etapa de grande obra a cada vez que se revela. Essa obra é diferente daquela realizada em qualquer outra era. É inimaginável para o homem e jamais foi experimentada pelo homem. É uma obra que inicia uma nova era e conclui a era antiga. É uma forma nova e aprimorada da obra de salvação da humanidade. Além disso, é uma obra para trazer à humanidade a nova era. É essa a importância da aparição de Deus. Meu Deus, agora eu entendi. Isso faz sentido. Tudo está mais claro agora. Uma vez que estamos buscando as pegadas de Deus, devemos buscar a vontade de Deus, as palavras de Deus, as declarações de Deus. Pois onde há novas palavras de Deus, há a voz de Deus. E onde há os passos de Deus, há as ações de Deus. Onde há a expressão de Deus, há a aparição de Deus. E onde há a aparição de Deus, há o caminho, a verdade e a vida. Essas palavras são incríveis. São mesmo. É. Na busca pelas pegadas de Deus, vocês ignoraram as palavras de que Deus é o caminho,
a verdade e a vida. Assim, quando recebem a verdade, muitas pessoas não acreditam que tenham encontrado as pegadas de Deus e muito menos reconhecem a aparição de Deus. Que erro gravíssimo! A aparição de Deus não pode ser acomodada às concepções do homem, e muito menos Deus irá aparecer a pedido do homem. Deus faz suas próprias escolhas e tem seus próprios planos quando realiza sua obra. Além disso, ele tem seus próprios objetivos e seus próprios métodos. Não é necessário que ele discuta a obra que realiza com o homem ou que busque o conselho do homem. Muito menos que informe a cada pessoa individualmente sobre suas obras. Esse é o caráter de Deus. Amém. E além disso, deve ser reconhecido por todos. Se vocês desejam testemunhar a aparição de Deus, se desejam seguir as pegadas de Deus, então devem antes transcender suas próprias concepções. Vocês não devem exigir que Deus faça isso ou aquilo, e menos ainda, você deve confiná-lo aos limites das suas próprias concepções. Em vez disso, vocês precisam se perguntar como devem buscar as pegadas de Deus, como devem aceitar a aparição de Deus e como devem se submeter à nova obra de Deus. Isso é o que deve ser feito pelo homem. Como o homem não é a verdade e não possui a verdade, ele deve buscar, aceitar e obedecer. Amém. Amém. Lindas palavras. Eu tenho certeza. Da última uma pessoa comum não diria isso. Que palavras cheias de luz. Graças Elas explicam o caminho de buscar a aparição de Deus e seu trabalho. Essa é a primeira vez que ouvimos algo desse tipo. Sim. É incrível. Isso é incrível. Realmente é cheio de luz. Graças a Deus. Vamos ler mais palavras de Deus Todo-Poderoso? Ótimo. Ótimo. Abram na página 3. Ótimo. Aqui, aqui. Deus Todo-Poderoso diz: Ele que é o Deus encarnado deve manter a substância divina. E ele que é o Deus encarnado deve manter a expressão de Deus. Desde que Deus se tornar carne, ele levará adiante a obra que tem que fazer. E desde que se tornou carne, ele expressará o que ele é. E será capaz de trazer a verdade ao homem, conceder vida ao homem e mostrar à humanidade o caminho. Carne que não contém a substância de Deus, certamente não é o Deus encarnado. Disto não há dúvida. Para investigar se é o Deus encarnado, o homem deve determinar isto a partir do caráter que ele expressa e as palavras que ele fala. O que quer dizer, se é ou não o Deus encarnado, se é ou não o verdadeiro caminho, deve ser julgado pela substância. E assim, ao determinar se é a carne do Deus encarnado, o segredo é prestar atenção à sua substância, sua obra, suas palavras, seu caráter e muito mais. Mais do que a aparência exterior. Amém. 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 O Deus encarnado encerra a era, quando somente as costas de Jeová apareciam à humanidade. E também conclui a era da crença da humanidade no Deus vago. De modo particular, a obra do último Deus encarnado traz toda a humanidade para dentro de uma era que é mais realista, mais prática e mais agradável. Amém. Ele não somente conclui a era da lei e doutrina. Mais importante, ele revela à humanidade um Deus que é verdadeiro e normal, que é justo e santo, que destrava a obra do plano de gerenciamento, demonstra os mistérios e destino da humanidade. Que criou a humanidade encerra a obra do gerenciamento e tem permanecido escondido por milhares de anos. Ele encerra de vez uma era de incertezas. Ele conclui a era na qual toda a humanidade desejava ver a face de Deus. Mas era incapaz de tal proeza. Ele encerra a era na qual toda a humanidade
servia a Satanás e conduz toda a raça humana para uma era completamente nova. Tudo isto é o resultado da obra de Deus na carne, em vez do Espírito de Deus. Amém, graças a Deus. Senhor. Amém. Graças a Deus. Irmã, eu posso ler uma passagem? Pode. Quando Jesus veio ao mundo dos homens, ele trouxe a era da graça e findou-se assim a era da lei. Durante os últimos dias, Deus mais uma vez se tornou carne. E quando ele se tornou carne desta vez, ele terminou com a era da graça e trouxe a era do reino. Todos aqueles que aceitam a segunda encarnação de Deus serão conduzidos à era do reino. E serão capazes de aceitar pessoalmente a orientação de Deus. Embora Jesus tenha feito muitas obras no meio dos homens, ele apenas completou a redenção de toda a humanidade e tornou-se oferta pelos pecados dos homens e não livrou o homem de toda a sua disposição corrupta. Livrar o homem plenamente da influência de Satanás não apenas exigiu de Jesus tomar os pecados do homem como oferta pelo pecado, mas também exigiu de Deus fazer uma obra maior para livrar completamente o homem de sua disposição a qual tem sido corrompida por Satanás. E assim, depois que o homem foi perdoado por seus pecados, Deus voltou à carne para guiar o homem até a nova era e começou a obra do castigo e julgamento. E esta obra tem trazido o homem a um domínio superior. Todo aquele que se submete ao seu domínio desfrutará de uma verdade maior e receberá bênçãos ainda maiores. Eles viverão verdadeiramente na luz e ganharão a verdade, o caminho e a vida. Amém. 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 Ah, é tão lindo. Louvado seja. As palavras ficam muito poderosas. Não é? A palavra é linda. Agora que ouviram as palavras de Deus Todo-Poderoso, o que acham? Eu nunca ouvi palavras tão lindas. Graças a Deus. Graças a Deus. Enquanto esperamos a volta do Senhor, devemos buscar as pegadas de Deus. Uhum. O Senhor Jesus disse, o que busca, encontra. E a quem bate, abrir-se-lhe-á. Amém. Amém. Em Apocalipse é profetizado, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Amém. Ao buscar os passos de Deus, devemos buscar as declarações do Espírito Santo e buscar ouvir a voz de Deus. Essa é a única forma de saudarmos a aparição de Deus. As palavras de Deus Todo-Poderoso explicam claramente a aparição e a obra de Deus. Pensem nisso todos. Se essas palavras não foram ditas pelo Espírito Santo, conseguiríamos entender isso? Eu não entendo. Pois é. Além de Deus, quem poderia falar dessa forma? Quem revelaria esses mistérios da verdade? Quem poderia explicar a verdade e o significado da aparição de Deus tão claramente? Só Deus. Apenas Deus. Só Deus. Sim, só Deus. Deus Todo-Poderoso é o Filho do Homem encarnado e veio aparecer, trabalhar e falar. Ele expressou muitas verdades e revelou os mistérios da obra de Deus. Sim. Se determinamos que as palavras de Deus Todo-Poderoso são declarações do Espírito Santo, todos pensem nisso. Como o Espírito Santo fala através de uma pessoa? Como assim? Isso não é o Espírito Santo usando um corpo para falar? Realmente, tem toda razão. Deve ser. Como o Senhor Jesus, o Espírito Santo concretizado no corpo. Quando ele apareceu e estava trabalhando, o Espírito Santo prestou testemunho a ele. E isso não é pouca coisa. Sim, isso mesmo. Quando o Senhor Jesus apareceu e trabalhou, muitas pessoas ouviram suas palavras e acharam que essas palavras continham autoridade e poder. Mas não o reconheceram como Senhor. Os que conseguiram reconhecer que Ele é o Senhor, que Ele é Cristo, tiveram que descobrir que tudo expressado pelo Senhor Jesus é a verdade. E é algo que nenhum homem pode realizar. Só assim puderam reconhecer o trabalho do Filho do Homem. Nós precisamos receber esclarecimentos do Espírito Santo. Isso mesmo. Pois é. Graças a Deus. As palavras de Deus Todo-Poderoso dizem como reconhecer a aparição e a obra de Deus. Ótimo. Deus Todo-Poderoso diz, a aparição de Deus diz respeito à sua chegada pessoal à Terra para realizar sua obra. Com sua própria identidade e seu caráter, e por seu método inerente, ele desce entre os homens para conduzir a obra de iniciar uma era e terminar uma outra era. Amém. Pensem quando o Senhor Jesus apareceu e estava trabalhando.
Ele não fez isso ao encarnar e surgir entre a humanidade? Não veio com a identidade de Deus para expressar a disposição de Deus? É, foi isso. Isso nos permite ver um fato. A aparição e a obra de Deus são práticos e significativos. Não é tão simples ou tão supernatural quanto pensamos. Esse tipo de aparição não é igual a quando Deus falou com Moisés pelas chamas. Também não é igual a quando falou com Jó no meio da tempestade. Ou quando apareceu ao povo com seu corpo espiritual. Para explicar melhor, a aparição de Deus se refere ao próprio Deus vir à Terra em carne e osso. Falar com a identidade de Deus, expressar verdade e expressar disposição. Fazer o trabalho de redimir e salvar a humanidade. Assim como o trabalho de iniciar uma nova era e encerrar uma antiga. Isso, exatamente. Eu também acho. Depois dessa comunhão, eu entendo como Deus aparece. Quando o Senhor Jesus apareceu e trabalhou, ele falou e realizou seu trabalho com a identidade de Deus. Ele expressou a misericórdia e o amor de Deus. E ele também foi pregado em uma cruz pelos homens. Ele fez uma fase do trabalho de redimir a humanidade e iniciou a Era da Graça, encerrou a Era da Lei. Isso não é a aparição e a obra de Deus encarnado entre a humanidade? Perfeitamente. É, exatamente isso. Senhor Jesus, voltou nos últimos dias. Ele é Deus Todo-Poderoso em carne e osso. Expressa a verdade e disposição justa de Deus. Ele fala com a identidade do próprio Deus. Faz a obra de julgamento começando pela casa de Deus. E veio purificar, salvar e aperfeiçoar a humanidade. Levar o povo ao reino de Deus e encerrar toda a era antiga. Isso é a aparição e a obra de Deus nos últimos dias. Sim. Agora eu vejo. Sim. A aparição e obra de Deus são reais, são práticas. Uhum. Não teríamos percebido isso sozinhos. Eu entendo perfeitamente. Graças a Deus. Tudo faz sentido. É verdade. No passado não entendíamos o que era a aparição de Deus. E não entendíamos o seu significado. Definimos o Senhor com as nossas próprias noções. Crendo que, quando o Senhor voltasse, seria numa nuvem branca com muita glória para aparecer às pessoas. Depois de saber que a Igreja de Deus Todo-Poderoso testemunhou sua volta. Que fez trabalhos através da verdade. Fomos teimosos e não buscamos ou investigamos. Continuamos esperando o Senhor descer sobre uma nuvem e nos arrebatar aos céus para nos encontrarmos com o Senhor. Nós fomos tão cegos. Não imaginei que Deus Todo-Poderoso tinha aparecido e estava trabalhando. Que tinha expressado tantas verdades. Nunca escutamos ou ouvimos isso. É verdade. Quase perdemos a chance de saudar a volta do Senhor e ser arrebatado antes do desastre. Nossas noções e imaginações são uma armadilha. Eu também acho. É verdade. Olhávamos para as nuvens no céu. É exatamente. E esperávamos pela vinda do Senhor. Não buscamos palavras do Espírito Santo. E nem ouvimos a voz do Senhor. Isso foi mesmo uma tolice. Sem as palavras de Deus Todo-Poderoso, ainda estaríamos no escuro. Onde mais poderíamos ouvir com clareza a voz de Deus? Eu não sei. Graças a Deus. Para buscar a aparição e a obra de Deus, temos que buscar a verdade e buscar a voz de Deus. Exatamente. Sim, esse é o caminho certo. A Igreja de Deus Todo-Poderoso tem prestado testemunho de que o Senhor está trabalhando nos últimos dias. Isso cumpre a profecia do Senhor Jesus. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa. E cearei com ele e ele comigo. Amém. Graças a Deus. Lemos a Bíblia todos esses anos. Não entendemos as palavras do Senhor. Depois de investigar a obra de Deus Todo-Poderoso e ouvir a voz de Deus, eu entendo as profecias do Senhor. Sim. Essa é a graça de Deus para nós. Sim. É a liderança do Espírito Santo e a bênção de Deus. Graças a Deus, irmã. Graças a Deus. Diz que as palavras de Deus Todo-Poderoso são a voz de Deus. Mas eu não sei. Ao meu ver, isso é o esclarecimento do Espírito Santo. Se Deus Todo-Poderoso fosse o Senhor Jesus de volta, já teríamos sido arrebatados. Ah, é verdade. Mas não vimos ninguém ser arrebatado. As palavras de Deus Todo-Poderoso são a verdade e realmente são práticas e muito preciosas. Mas Deus Todo-Poderoso é a aparição e o trabalho do Senhor.
Eu não consigo entender isso. O que tem para não entender aqui? Deus Todo-Poderoso não pode ser a aparição do Senhor. Se o Deus Todo-Poderoso fosse o Senhor Jesus, nós seríamos arrebatados primeiro. Acreditamos no Senhor há anos, e para saudar a vinda dele, oramos dia e noite, nos esforçamos e trabalhamos duro por ele. E sofremos muito. Se o Deus Todo-Poderoso fosse a aparição do Senhor, por que ele não nos arrebataria primeiro? Porque primeiro as pessoas do Relâmpago Oriental. Não é justo. Pois é. Se o Senhor voltou, ele deveria ter nos arrebatado primeiro. Isso seria justo. Se não, não podemos aceitar o modo da Relâmpago Oriental. Amém. Irmão Lu, irmã Má, disseram que se o Senhor tivesse voltado, deveria tê-los arrebatado primeiro? Essas palavras são uma revelação de Deus? Tem uma base bíblica? Várias seitas acreditam no Senhor. Então por que ele arrebataria vocês primeiro? Você é Pedro? Isso não seria arrogante dizer? O livro dos Provérbios diz: e a altivez do espírito a queda. O Senhor Jesus disse: porém, muitos primeiros serão últimos, e os últimos primeiros. Amém. Eu nunca entendi essas palavras antes, mas agora vejo como são práticas e que foram completamente cumpridas. As que primeiro acatam as palavras do Senhor e aceitam sua aparição e trabalho são as virgens sábias, e elas serão arrebatadas primeiro. Claro. Aquelas que não acatam a voz do Senhor, mas só olham para as nuvens no céu, são as virgens tolas. Não importa por quanto tempo as virgens sábias acreditaram no Senhor, como foram as primeiras a saudar o Senhor, serão arrebatadas primeiro. Exatamente. As virgens tolas não acatam a voz do Senhor. Então não importa quanto tempo acreditam no Senhor ou quanto sofreram, quando o Senhor chegar, elas serão descartadas. As declarações do Senhor sobre sua volta expõem as pessoas. Elas serão arrebatadas com base na capacidade de acatar a voz do Senhor. Isso é justo. Sim. Isso mesmo. Se você escuta que as palavras de Deus Todo-Poderoso são a voz de Deus, mas não aceita, e reclama que Deus é injusto, não está se rebelando e resistindo ao Senhor? Sim. Ela tem razão. Tudo o que Deus faz é justo e razoável. Temos que entender isso. O Senhor veio dizer palavras, e a Relâmpago Oriental é capaz de buscar a verdade aceitando o Senhor. Assim serão arrebatados primeiro. Sim. Apenas quem acata a voz de Deus é sábio. Sim, é verdade. Isso cumpre as palavras do Senhor Jesus. Quem a si mesmo se exaltar será humilhado, e quem a si mesmo se humilhar será exaltado. Amém. Só as palavras do Senhor são a verdade. Elas expõem as pessoas. Pois é. Sim. Então agora é hora de revelar quem é a virgem sábia e a tola. Ser elevado perante Deus depende da atitude em relação à aparição e à obra de Deus. Sim. É isso mesmo. Vendo tofu fresco. Tofu à venda. Tofu à venda. Com licença, senhor. Pode me emprestar a bomba? Claro. Tem muita gente na reunião de hoje. O Partido Comunista está de olho. Não podemos baixar a guarda. Está bem. Aqui está. Obrigado, senhor. Tem problema. Eu fiz as rondas hoje e não vi nada acontecendo. É. Aqui senhor Hu! Senhor Hu, tem algo acontecendo. O que é? Tem algo acontecendo. Eu tenho observado a casa de Wang Xia. Eu tirei uma foto de todos eles. Já os viu antes? Eu nunca vi alguns deles. Esse parece estar no comando. É. Não acham? Parece eles devem estar fazendo uma reunião. Se prendermos todos eles, certamente vamos ganhar um bônus. Então o que estamos esperando? Vamos lá. Vamos, vamos. Acho que é o melhor a fazer. Graças a Deus. Esse tipo de comunhão com as palavras de Deus é muito bom para o entendimento. A verdade fica bem mais clara. Graças a Deus. Com as palavras de Deus Todo-Poderoso, podemos determinar que elas são a verdade, que são a voz de Deus. Isso não é algo simples. Tem razão.
Isso prova o que o Senhor Jesus disse. As minhas ovelhas ouvem a minha voz. Amém. Graças a Deus. Os que conseguem acatar a voz do Senhor e aceitar a aparição e o trabalho do Senhor são os tesouros que o Senhor veio pegar. Eles serão os primeiros arrebatados. Amém. Essa é a graça de Deus. Graças a Deus. Se acreditamos no Senhor, mas não conseguimos ouvir sua voz ou saudar a sua aparição, não importa por quantos anos acreditamos, quando trabalhamos ou sofremos, ou se sabemos explicar a Bíblia, será tudo inútil. Não poderemos ser arrebatados ao reino dos céus. Parece que ouvir a voz do Senhor é essencial. Realmente é. Pensa nos grandes sacerdotes, escribas e fariseus judeus. Acreditaram em Deus por gerações. Isso. E tinha muita gente que trabalhava pelo Senhor. Eu também. Mas quando o Senhor Jesus apareceu e trabalhou, eles não reconheceram a voz de Deus e não reconheceram que as palavras do Senhor Jesus eram a verdade. O acusaram de blasfêmia e blasfemaram que o Senhor Jesus expulsou demônios através do príncipe dos diabos. Que tipo de problema seria esse? Vale a pena pensar nisso. É verdade. Eles pareciam devotos na crença em Deus e conseguiam trabalhar pelo Senhor. Mas quando o Senhor veio, eles não o reconheceram e resistiram, o condenaram e o blasfemaram. Como essa pessoa não seria amaldiçoada e punida por Deus? Ele tem toda a razão. É verdade. A aparição e o trabalho do Senhor nos últimos dias são para expor todos. É para separar o joio do trigo, os bons servos dos maus servos, as virgens sábias das virgens tolas. Para separar de acordo com o tipo. No final, todos vão receber a retribuição de acordo com o que fez. As virgens sábias acatam a voz do Senhor. Vão aceitar o Senhor e obedecer sua aparição e trabalho. Exato. Se as virgens tolas ouvirem a voz do Senhor, elas não vão entender ou o conhecer. Vão seguir o caminho dos fariseus, resistindo e condenando o Senhor. É verdade. As pessoas serão expostas e eliminadas. Será que agora todo mundo entendeu o que eu falei? Sim. Só os que acatam a voz de Deus são as virgens sábias. E ainda tem irmãos e irmãs que não entendem que as palavras de Deus Todo-Poderoso são a voz de Deus. Qual é o problema? Só acreditando que as palavras de Deus Todo-Poderoso são a expressão da verdade é que você consegue determinar que são a voz de Deus. O Senhor Jesus disse, as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Então, ao que se refere a voz dele? Ao quê? Sua voz não se refere ao som da voz dele. E sim às declarações de Deus, à verdade que ele fala. Agora eu entendi. Agora eu entendo a palavra de Deus. Essa é a maior diferença entre a voz de Deus e a voz dos homens. A voz de Deus vem de sua própria boca. É tudo verdade. É cheio de autoridade e poder. Podemos sentir isso quando ouvimos. Uhum. Mesmo que a gente não consiga explicar, é essa a sensação certa. É verdade. E podemos sentir que as palavras de Deus são profundas e não podem ser compreendidas pelas pessoas. As palavras de Deus permitem que as pessoas tenham convicção de que elas são a voz de Deus. É essa sensação mesmo. É. Mas quando ouvimos as palavras das pessoas, elas só são compreensíveis e acessíveis. Mesmo que as palavras ditas por pessoas esclarecidas e iluminadas pelo Espírito Santo sejam úteis e benéficas pra gente, não tenha a sensação de autoridade e poder. Sim. É como as palavras dos apóstolos da Bíblia. São palavras dos homens. É compreensão da palavra de Deus. Muitas vêm do esclarecimento do Espírito Santo, mas são diferentes das do Senhor Jesus. Isso é um fato. Depois dessa reunião, eu entendo. Eu vou reconhecer a voz de Deus. Eu também vou. Graças a Deus. Vamos ler outras passagens agora. Escutem um pouco mais. Vamos ver se as palavras de Deus Todo-Poderoso são a verdade, se são a voz, a expressão de Deus. Ótimo. Tudo bem? Vamos. Dei a minha glória a Israel e depois levei-a embora. E depois levei os israelitas para o Oriente e toda a humanidade para o Oriente. Trouxe-os todos para a luz, para que possam se reunir a ela e estar junto com ela e não mais precisar procurá-la.
deixarei todos os que estão buscando ver a luz novamente e ver a glória que tive em Israel. Deixarei que vejam que há muito tempo desci sobre uma nuvem branca em meio à humanidade. Deixarei que vejam as inúmeras nuvens brancas e os frutos em seus abundantes cachos e, sobretudo, que vejam Deus, Jeová de Israel. Eu os deixarei contemplar o Mestre dos Judeus, o tão desejado Messias e a minha plena aparição. Eu, que fui perseguido pelos reis ao longo dos tempos. Operarei em todo o universo e realizarei uma grande obra, revelando toda a minha glória e todas as minhas ações ao homem nos últimos dias. Mostrarei meu glorioso semblante em sua plenitude àqueles que esperaram muitos anos por mim, àqueles que desejaram que eu viesse sobre uma nuvem branca, a Israel, que desejou que eu aparecesse uma vez mais, e a toda a humanidade que me persegue, para que todos saibam que há muito tempo retirei a minha glória e a trouxe para o Oriente, de modo que ela não está mais na Judeia, pois os últimos dias já chegaram. Essas palavras são lindas. Por todo o universo, eu estou fazendo a minha obra. E no Oriente, trovões estrondosos soam incessantemente, sacudindo todas as denominações e seitas. É a minha voz que trouxe todos os homens para o presente. Farei com que todos os homens sejam conquistados pela minha voz, caiam neste rio e submetam-se diante de mim. Pois há muito tenho recuperado a minha glória de toda a terra e emanei novamente no Oriente. Quem não deseja ver a minha glória? Quem não espera ansiosamente pelo meu retorno? Quem não tem sede do meu reaparecimento? Quem não sente saudade da minha beleza? Quem não viria para a luz? Quem não olharia para a riqueza de Canaã? Quem não anseia pelo retorno do Redentor? Quem não adora o Grande Todo-Poderoso? Amém. A minha voz se espalhará pela terra. Desejo, diante do meu povo escolhido, falar mais palavras para eles. Como os poderosos trovões que abalam montanhas e rios, eu falo minhas palavras para todo o universo e para a humanidade. Daí as palavras na minha boca se tornaram o tesouro do homem, e todos os homens prezam as minhas palavras. O raio ilumina do leste para o oeste. Minhas palavras são tais que o homem reluta em abrir mão delas e, ao mesmo tempo, as considera insondáveis, mas se regozija com elas ainda mais. Como um recém-nascido, todos os homens estão contentes e alegres celebrando a minha vinda. Por intermédio da minha voz, trarei todos os homens diante de mim. Daí em diante, eu entrarei formalmente na raça dos homens para que venham me adorar. Com a glória que eu irradio e com as palavras da minha boca, farei com que todos os homens compareçam diante de mim e vejam que o relâmpago ilumina desde o Oriente e que desci também no Monte das Oliveiras, no Oriente. Eles verão que já há muito tempo estou na terra, não mais como o filho dos judeus, mas como o relâmpago do Oriente, pois há muito que ressuscitei e saí do meio da humanidade e reapareci com glória entre os homens. Eu sou aquele que fui adorado por incontáveis eras até agora,
E também sou a criança abandonada pelos israelitas incontáveis eras até agora. Além disso, eu sou o Todo-Glorioso, Deus Todo-Poderoso da Era Presente. Que todos cheguem diante do meu trono e vejam meu semblante glorioso. Ouçam a minha voz e contemplem as minhas obras. Essa é a totalidade da minha vontade. É o fim e o clímax do meu plano, assim como o propósito da minha gestão. Que toda nação me adore, que toda língua me reconheça, que todo homem tenha fé em mim, que todos os povos se sujeitem a mim. Amém! Amém. A palavra de Deus é maravilhosa, é muito poderosa. A palavra. Céu mesmo, eu sinto que Deus está aqui falando conosco do terceiro céu. Amém, amém. As palavras de Deus Todo-Poderoso são tão confiáveis e poderosas. Está claro que elas são a voz de Deus. Sim, eu também percebi. Isso é o Espírito Santo falando com todas as igrejas. É a voz de Deus. Amém. Amém. As palavras de Deus Todo-Poderoso são muito confiáveis e poderosas. São diferentes das palavras de um ser humano. Elas são a voz de Deus. Exatamente. Eu encarava as palavras de Deus como esclarecimento do Espírito Santo. Fui tão cega de não reconhecer Deus. Eu finalmente entendo, graças a Deus. Irmã Tonk, irmã Funk, depois de ler as palavras de Deus Todo-Poderoso, temos essa convicção. A palavra de Deus Todo-Poderoso é a verdade, é a voz de Deus. Graças a Deus. Amém. Mas tem algo que ainda não entendo. Diga. É que o Senhor Jesus já disse uma vez: pois vou preparar-vos lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. O Senhor Jesus foi ressuscitado e voltou ao céu para preparar um lugar. Então o lugar que ele preparou devia ser no céu. Sim. Se o Senhor voltou, deveria ter sido para nos arrebatar, para nos levantar no céu para encontrar com o Senhor. Sim. Sim. O testemunho que presta agora é de que o Senhor Jesus voltou, que ele se tornou carne. Então, como ele vai nos levar ao reino dos céus? O reino dos céus é na terra ou é no céu? É, o reino dos céus é na terra. Pode explicar. Ou é no céu? Fale. Quanto a isso... Temos problemas. Policiais no vilarejo. Hã? Não é segura a comunhão aqui. Todos se dispersem. Peguem os livros e saiam separadamente. Alguns pela frente, alguns pelos fundos. Irmão, por favor, organize todo mundo. Irmã Tong, irmã Fang, vamos. Xianguang, Mingui. Depois do campo de trigo, o lugar fica logo à frente. Ah, esse lugar é bem escondido. A partir de agora, podemos ficar tranquilos com as reuniões. Graças a Deus. Quanto à pergunta se o reino dos céus é no céu ou na terra, muitos não conseguem descobrir. Devemos fazer uma comunhão sobre isso. Sim. Primeiro, precisamos entender o que realmente é o reino dos céus. Todo mundo sabe que céu geralmente se refere ao celestial, se refere a Deus. Então, naturalmente, o reino do céu se refere ao reino de Deus. É o reino onde Deus está no poder. É o reino de Cristo. Não concordo com isso? Exatamente. É claro que sim. É exatamente isso. Então, o reino de Deus é na terra ou é no céu? Primeiro, vamos ver o que diz a oração do Senhor. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. As palavras do Senhor Jesus não são claras? Ele precisa que oremos para que o reino de Deus desça até a terra e que seu desejo seja realizado na terra. O Senhor Jesus não disse que o reino de Deus seria estabelecido no céu. Não nos levou a esperar pelo dia em que vamos ser arrebatados para o céu. Pensem sobre isso, não acham que é verdade? É verdade. Então, esperar ser levado para o céu e entrar no reino de Deus não vai contra as palavras do Senhor e contra a vontade dele?
Vamos ver uma profecia em Apocalipse capítulo 11, versículo 15. O sétimo anjo tocou a trombeta e houve no céu grandes vozes dizendo: o reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará pelos séculos dos séculos. Amém. E tem o capítulo 21, versículos 2 ao 4. Vi também a cidade santa, a Nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para o seu esposo. Então ouvi grande voz vinda do trono dizendo: eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles. Eles serão povos de Deus. E Deus mesmo estará com eles. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima. E a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Amém. Amém. Eu quero que deem uma olhada. Essas duas passagens mencionam duas coisas. O reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Cristo. A cidade santa, a Nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus. O tabernáculo de Deus com os homens. Eles estão se referindo ao reino de Cristo ser concretizado na terra. A obra de Deus Todo-Poderoso de julgamento nos últimos dias é de concretizar o reino de Cristo na terra. Antes do grande desastre assolar a terra, Deus vai criar um grupo de vencedores. E esse grupo vai ser o pilar do reino de Deus. São eles que vão governar ao lado de Deus no reino de Cristo. Ah, sim. Isso é ótimo. No desastre, os que foram aperfeiçoados por Deus serão as pessoas do reino de Deus. Os que nunca aceitaram a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias vão ser expostos e eliminados por Deus e não farão parte do reino de Cristo. Ah, então é isso. Sim. As profecias em Apocalipse começam com as revelações de Deus encarnado nos últimos dias e seguem até o fim do desastre, quando o reino de Cristo é concretizado na Terra. E seguem até um novo céu e uma nova terra. Quando essas profecias forem completadas e cumpridas, o plano de administração de Deus estará completo. Nesse momento, vocês acham que o reino de Cristo profetizado no livro de Apocalipse é na terra ou no céu? É na terra, sim, irmã. É na terra. Isso mesmo. O reino de Cristo é na terra. E então, os que aceitam a obra de Deus Todo-Poderoso, tendo sido purificados e aperfeiçoados, serão as pessoas do reino de Cristo. Serão transformadas em vencedores antes do desastre. Elas que são capazes de acatar as palavras de Deus e obedecê-lo e adorá-lo. Quando o grande desastre acontecer, essas pessoas serão protegidas e cuidadas por Deus. Com certeza, sim. Graças a Deus. Mas os que viveram na vagueza e na imaginação, que só esperam ser arrebatados ao céu e encontrar o Senhor, mas não aceitam o julgamento de Cristo e a purificação nos últimos dias, esses sim serão julgados no desastre. A maioria será destruída, mas a minoria virá para Deus com um cadinho do desastre. Tudo isso são coisas verdadeiras que Deus fará em breve. Sim, a obra de Deus é tão sábia. Perfeitamente. Será que agora todo mundo entendeu se o reino de Cristo é no céu ou na terra? Entendeu. Sim. Graças a Deus. Então, graças o reino de Deus é na terra. É. As profecias no livro de Apocalipse são claras, mas não versículos aqui. Nós fomos cegos. As profecias na Bíblia são tão profundas. É verdade. Sem que elas se cumprissem, sem ouvir esse tipo de comunhão, como poderemos entender isso na Bíblia? Diz claramente na oração do Senhor: venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. As palavras do Senhor são muito claras. O reino de Deus é na terra, e sua vontade será realizada na terra. É isso. Recitávamos a oração do Senhor todo dia. Como nunca entendemos isso? Não prestamos atenção nas palavras do Senhor. Ouvimos cegamente os pastores e presbíteros. Não tínhamos uma aceitação pura das palavras da Bíblia. Estávamos vivendo com as nossas imaginações. Olhávamos para as nuvens no céu, esperando o Senhor descer sobre uma nuvem para nos levar para o céu. Nem em sonho poderíamos imaginar que o reino de Deus dos últimos dias seria na terra. Uhum. Sim. É verdade. Os pastores e os presbíteros nunca explicaram a realidade da verdade da Bíblia.
Só alimentava as noções e imaginações. Como resultado, fizemos coisas ridículas para sermos arrebatados para o reino dos céus. Sim, sim. Nos últimos anos, subimos em colinas para orar, achando que ficaríamos mais próximos do céu. Aí, quando o Senhor viesse, o veríamos primeiro e seríamos arrebatados. Pensando nisso agora, parece tolice, é ridículo. Isso é verdade. Eu olhava para o céu toda vez que saía de casa. Eu procurava por nuvens brancas no céu. Nuvens que fossem especiais. E se eu visse uma, eu pensava, será que o Senhor está nessa nuvem branca, vindo me levar para o céu? Nós éramos tão tolos, não é? Complicado. E nós orávamos sem parar. E ficávamos esperando. Esses anos de espera não nos levou à volta do Senhor e nosso arrebatamento ao céu para encontrar com Ele. Só agora. Eu sei que Ele já se tornou carne e está na terra. Mas nós estávamos esperando ir para o céu. É. Estávamos completamente errados. Exatamente isso. Eu ouvi pastores religiosos pregarem, mas nunca entendi a verdade. E fiz várias coisas ridículas. Não só você. As coisas que eu fiz também eram ridículas. Fala. Vocês nem imaginam. Eu ficava de jejum e orava para que eu pudesse ser levada ao céu. Para me encontrar com o Senhor Jesus Cristo. E eu me obrigava a comer menos. Eu achei que, se comesse menos, eu ficaria mais leve. E quando o Senhor viesse, seria mais fácil me arrebatar. Isso é uma tolice. É verdade. Durante o tempo em que acreditei no Senhor, eu não me dediquei à busca. Eu achei que, quando uma pessoa acredita nele, sua família é abençoada. E se minha esposa acreditasse de verdade, o Senhor a levaria para o reino dos céus. Eu encarava isso. E eu poderia segurar na mão dela e ser levado junto. Agora está tudo muito claro para mim. Graças a Deus. Graças a Deus. Com a comunhão de hoje, nós entendemos que o reino de Deus é na terra e não no céu. Sim. Sim. Mas ainda tenho uma pergunta a fazer. O Senhor Jesus prometeu, pois vou preparar-vos lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. Como vamos interpretar essas palavras dele? Aonde será que o Senhor Jesus preparou um lugar para nós? Será que existe um mistério nessas palavras? Por favor, irmãs, compartilhem mais comunhão. Sim, sim, claro. Vamos ouvir. É verdade. Você está certíssimo. Realmente tem mistérios nas palavras do Senhor. É verdade. Analisemos nossas noções e imaginações. Então o Senhor Jesus voltou ao céu e certamente estava preparando lugar para nós no céu. Interpretar desta forma é um grande erro. Mas por quê? Na obra de Deus, não podemos confiar nas nossas noções e imaginações. O trabalho dele é incompreensível para nós. Nós só podemos ter clareza nessas coisas quando ele as completar e estiverem na nossa frente. Vocês não diriam que é esse o caso? Sim, é claro. Sim. Eu concordo isso mesmo. Eu também não entendi até aceitar a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias e ver os fatos do trabalho que ele completou. O Senhor Jesus voltar para preparar um lugar para nós, na verdade, era para nascermos nos últimos dias, aceitarmos a obra de Deus encarnado nos últimos dias, passar pelo seu julgamento, sermos purificados e levados ao reino de Cristo. Amém. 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 A palavra do Senhor. Pensem nisso. Deus se tornou carne e anda entre a humanidade. Ele expressou a verdade para fazer o trabalho de julgamento nos últimos dias e ouvimos sua voz e somos elevados para ficarmos perante ele. Isso não é ele vindo nos encontrar? É. Nós comemos e bebemos as palavras de Deus, saboreamos suas palavras, vivenciamos seu trabalho e ceamos com ele. Isso não é se encontrar com o Senhor? Isso é ficar frente a frente com o Senhor, não é? Pois é. Quando chegar o dia em que a obra de Deus se completará, quando formos purificados e aperfeiçoados, seremos levados ao reino de Deus. Cristo reina no reino de Deus e adoraremos Deus, como seu povo em seu reino. Amém. Amém. Isso não cumpre a profecia do Senhor, para que onde eu estou estejais vós também. Amém. Amém.
Então, é assim que as palavras do Senhor se cumprem. Esse é o plano de Deus. Graças a Deus. Entenderam as palavras do Senhor Jesus depois da minha comunhão? Entendemos. Claro que entendemos. Aceitar a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias é ser elevado perante Deus. É tão prático. É verdade. Muito prático. Graças a Deus. Quanto mais comunhões, mais iluminados os nossos corações. Graças a Deus. Porque a verdade é a realidade. Tem toda a razão. Eu andei pensando. Deus claramente afirmou no Apocalipse que o reino do Cristo seria realizado na Terra. Então, por que as pessoas do mundo religioso esperam que o Senhor as arrebate ao céu? É, por que todos esperam isso? Os pastores e presbíteros pesquisam o livro do Apocalipse. Mas não sabem que o reino de Cristo vai ser realizado na Terra? Não sabem mesmo. É porque eles ficam deslumbrados com desejo por bênção? Não buscamos ou investigamos a aparição e a obra de Deus nos últimos dias. Insistimos teimosamente nas nossas noções. Esperamos o Senhor descer sobre uma nuvem para nos levar ao reino dos céus. Pensando sobre isso, era tão vago, tão absurdo. Não era nada realista. Parece que as expectativas do mundo religioso são noções e imaginações humanas. E elas não têm nada a ver com as promessas do Senhor. Uhum. Elas são contrárias à vontade de Deus e à verdade do que Ele vai alcançar. As noções e imaginações humanas podem nos enganar. Se lermos as palavras de Deus Todo-Poderoso, esses problemas podem ser resolvidos. Isso. Só Deus Todo-Poderoso pode nos salvar. Está certo. Graças a Deus Todo-Poderoso. Graças a Deus. Essas palavras eu acredito. Vamos ver agora mais passagens das palavras de Deus Todo-Poderoso. Ver como o reino de Cristo vai ser realizado na Terra. E qual vai ser a beleza do reino, está bem? Ótimo. Por favor, abram na página 308. Deus Todo-Poderoso diz: o reino está se expandindo no meio da humanidade. Está se formando no meio da humanidade. Está em pé no meio da humanidade. Não há força que possa destruir o meu reino. Amém. Amém. Agora estou caminhando por entre o meu povo e vivo no meio do meu povo. Hoje, os que têm amor genuíno para comigo. Pessoas como esta são bem-aventuradas. Bem-aventurados são aqueles que se submetem a mim, eles certamente permanecerão em meu reino. Bem-aventurados os que me conhecem. Eles certamente irão exercer o poder em meu reino. Amém. Bem-aventurados são aqueles que buscam a mim, que certamente irão escapar dos laços de Satanás e desfrutar bênçãos em mim. Bem-aventurados são aqueles que são capazes de renunciar-se. Com certeza vão entrar no meu poder e herdarão a generosidade do meu reino. Amém. Amém. Aqueles que correm por minha causa, vou comemorar. Aqueles que se gastam por minha causa, vou alegremente abraçar. Aqueles que fazem ofertas a mim, vou dar desfrutes. Aqueles que encontram prazer em minhas palavras, eu abençoarei. Eles certamente serão os pilares que sustentam a comida em meu reino, que certamente terão incomparável generosidade na minha casa, e ninguém pode comparar-se a eles. Graças a Deus. Vocês já aceitaram as bênçãos que lhes foram dadas? Alguma vez vocês já procuraram as promessas que foram feitas? Vocês certamente irão, sob a orientação da minha luz, romper o domínio das forças das trevas. Certamente, no meio da escuridão, não vão perder a luz que os guiam. Vocês certamente vão ser o mestre de toda a criação. Amém. Vocês certamente serão os vencedores diante de Satanás. Amém. Vocês certamente, com a queda do reino do grande dragão vermelho, levantar-se-ão no meio de numerosas multidões para testemunhar a minha vitória. Amém. Vocês certamente serão firmes e inabaláveis na terra de Sinim. Através dos sofrimentos que vocês suportam, vão herdar a bênção que vem de mim. Amém. E certamente irradiarão do universo inteiro com a minha glória. Amém. Amém. As palavras de Deus são maravilhosas. Ele nos deu uma promessa incrível. Amém. A palavra de Deus me conforta. Deus, Deus, Deus. Irmã, eu gostaria de ler. Ótimo. Após a conclusão de minhas palavras, pouco a pouco, o reino é formado sobre a terra. E o homem aos poucos retorna à normalidade. E, portanto, está estabelecido na terra o reino em meu coração. No reino todo, o povo de Deus recupera a vida do homem normal.
Foi-se um inverno gelado, substituído por um mundo de cidades de primavera, onde é primavera o ano todo. Já não são pessoas confrontadas com o triste e miserável mundo do homem. Já não suportam o frio do mundo do homem. As pessoas não lutam umas com as outras. Os países não entram em guerra uns contra os outros. Já não há carnificina. E o sangue que flui da carnificina. Todas as terras estão cheias de felicidade. E todos os lugares estão repletos de calor entre os homens. Amém. Amém. Eu ando em todo o mundo. Eu desfruto do alto do meu trono. Vivo entre as estrelas. E os anjos me oferecem novas músicas e novas danças. Suas próprias fragilidades não fazem com que lágrimas corram de seus rostos. Amém. Que assim seja. Já não ouço diante de mim o som dos anjos chorando. E ninguém mais se queixa de dificuldades para mim. Amém. Amém. Hoje, todos vocês vivem diante de mim. Amanhã, todos vocês vão existir em meu reino. Amém. Não é esta a maior bênção que eu concedo ao homem? Amém. Esta é a glória do Senhor. Amém. O Senhor é glorioso demais. Pela graça de Deus. Deus deu tantas bênçãos à humanidade. Sim. Irmã Fang gostaria de ler também. Ótimo. Que bom. Assim que a obra da conquista tiver sido completada, o homem será conduzido a um mundo maravilhoso. Evidentemente, essa vida ainda será na Terra, mas inteiramente diferente da de hoje. Trata-se da vida que a humanidade terá depois de toda a humanidade houver sido conquistada. Será um novo começo para o homem na Terra. Amém. Que a humanidade venha ter, esse tipo de vida é prova de que ela entrou num novo e lindo reino. Amém. Será o começo da vida do homem e de Deus na Terra. A premissa de uma vida tão bela deve ser que, após o homem tiver sido purificado e conquistado, ele se submeta ao seu Criador. Portanto, a obra de conquista é o último estágio da obra de Deus antes que a humanidade alcance seu maravilhoso destino. Amém. Graças a Deus. Essa vida é a vida futura do homem na Terra. É a vida mais linda na Terra. A espécie de vida pela qual o homem anseia. Aquela espécie de vida que o homem nunca alcançou até então na história do mundo. Será o resultado final dos 6.000 anos da obra de gestão de Deus. Aquilo que o homem mais almeja. E é também a promessa de Deus ao homem. Mas essa promessa não pode ser concretizada imediatamente. O homem atingirá seu destino final somente depois que a obra dos últimos dias tiver sido completada e ele tiver sido completamente conquistado. Quer dizer, assim que Satanás tiver sido inteiramente derrotado, o homem perderá sua natureza pecadora. Assim que tiver sido purificado. Porque Deus terá derrotado Satanás. O que quer dizer que não haverá invasão de forças hostis. E nenhuma força hostil poderá atacar a carne do homem. Assim o homem ficará livre. E santo e terá entrado na eternidade. Amém. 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 Linda. Passagem linda. As palavras de Deus Todo-Poderoso são incríveis. Quero ler também. Ah. Por favor. Aqui. Quando a humanidade tiver sido restaurada à sua conformação original, quando a humanidade puder cumprir com suas respectivas obrigações, manter seu próprio lugar e obedecer a todas as determinações de Deus, Deus terá conquistado um grupo de pessoas na Terra que o adora. E Ele também terá instituído um reino na Terra que o adora. Amém. Amém. Ele terá vitória eterna na Terra. E aqueles que se opõem a Ele irão perecer por toda a eternidade. Isso irá restaurar sua intenção original ao criar o homem. Isso irá restaurar sua intenção ao criar todas as coisas. E isso também irá restaurar sua autoridade sobre a Terra. Sua autoridade perante todas as coisas e sua autoridade perante seus inimigos. Esses são os símbolos de sua vitória total. Amém. Daí em diante, a humanidade entrará em repouso e entrará numa vida que segue pelo caminho certo. Deus também entrará em um eterno repouso com o homem.
e entrará na vida eterna compartilhada por ele e o homem. Amém. A imundície e a desobediência na terra irão desaparecer, assim como os lamentos sobre a terra. Tudo na terra que se opõe a Deus não mais existirá. Somente Deus e aquelas pessoas que ele salvou permanecerão. Somente sua criação permanecerá. Amém. O livro do Apocalipse profetiza: eles enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. É verdade. Quando o reino for realizado, essas profecias não serão cumpridas. Serão. O destino final que Deus preparou para nós é incrível. É. Graças a Deus. Graças a Deus. Vamos ler outra passagem. Sim. Deus Todo-Poderoso diz: eu me movo acima de todos os homens e estou observando todos os lugares, e nunca algo parece velho e ninguém é como costumava ser. Eu me assento no trono, me reclino ao longo de todo o universo e estou plenamente satisfeito, porque tudo recuperou a santidade e posso voltar a residir pacificamente em Sião. E as pessoas da terra podem ter vida serena e contente sob o meu governo. Todos os povos estão gerindo tudo que está em minha mão. Todos os povos recuperaram sua antiga inteligência e aparência original. Amém. Eles não estão mais cobertos de poeira, mas no meu reino são tão puros quanto o jade, cada qual com a face semelhante à do divino que habita o coração do homem. Porque o meu reino foi estabelecido entre os homens. Amém. Que felicidade, irmão. Que incrível. Eu quero ler. As palavras são incríveis. No mundo todo, somente Deus e o homem existem. Não há pó ou sujeira. E todas as coisas são renovadas como um pequeno cordeiro deitado em uma pastagem verde sob o céu, desfrutando de toda a graça de Deus. E é devido à chegada desse verdor que o sopro de vida resplandece. Porque Deus vem ao mundo para viver ao lado do homem durante toda a eternidade. Amém. Como foi dito pela boca de Deus, eu posso voltar a residir pacificamente em Sião. Esse é o símbolo da derrota de Satanás. E é o dia do descanso de Deus. E esse dia será exaltado e proclamado por todas as pessoas. E por elas comemorado. Deus está entronizado quando conclui sua obra na terra. E esse é o exato momento em que todos os mistérios de Deus são mostrados ao homem. Deus e o homem estarão eternamente em harmonia, nunca separados. Essas são as belas cenas do reino. Amém. Amém. Graças a Deus. Graças a Deus. É a palavra do Senhor. É assim que o reino de Deus virá a existir. Muita alegria. A obra de Deus é tão prática. É mesmo. O julgamento de Deus nos últimos dias purificam todos nós e atinge a emergência de seu reino na terra. Sua obra de julgamento nos últimos dias é tão significativa. Amém. Que felicidade termos visto a obra de Deus Todo-Poderoso. Assim ouvimos sua voz e testemunhamos sua aparição. E vamos ser levados perante ele. Amém. Amém. Sem investigar seu trabalho nos últimos dias, só acreditando nas palavras dos pastores, não teríamos perdido essa oportunidade. Sim, amém. Sim, amém. Quem diria que aceitar o julgamento e a purificação de Deus nos últimos dias seria o caminho para o reino dos céus? Amém. Amém. Aceitar Deus Todo-Poderoso é uma grande bênção para nós. Amém. Graças a Deus. É verdade. É. Nossa esperança um dia pelo Senhor. Que felicidade. Amém. Pensando no que o Senhor Jesus disse há 2000 anos, arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. Agora o Senhor Jesus voltou, e nós temos muita sorte de sermos elevados até o trono de Deus e de aceitar o julgamento e a punição de suas palavras. Nós podemos virar vencedores perante o desastre, e no final seremos levados ao seu reino. Tudo isso é a graça de Deus e uma bênção para nós. Graças a Deus Todo-Poderoso. Quem é? Olá, sou o Sr. Zhao. Procuro Shen Xiangwang. Xiangwang?
Alguém quer ver você. Irmão Zal. Venha comigo, irmão.